Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff está hoje em Salvador para inaugurar a Via Expressa Bahia de Todos os Santos. A via tem quase 4,5 km de extensão e liga BR-324 ao porto da capital baiana. O repórter João Pedro Neto está em Salvador para acompanhar a inauguração. Bom dia, João Pedro. Bom dia, Malu. Bom dia a todos. Olha, a construção dessa Via Expressa está sendo considerada a maior intervenção viária em Salvador dos últimos 30 anos. Com mais de 4 quilômetros de extensão, a via tem 14 viadutos, 2 túneis, ciclovias, além de 10 faixas de trânsito, sendo 4 exclusivas para veículos de carga. A via vai reduzir em mais de 3 quilômetros o trajeto entre a BR-324 e o Porto de Salvador, ajudando a desafogar o trânsito da cidade. A estimativa do governo do estado é que mais de 3 mil veículos de carga passem pela via todos os dias. Malu? Obrigada, João Pedro. E daqui a pouco a gente volta com outras informações sobre a inauguração da Via Expressa Bahia de Todos os Santos. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.